É isso aí, rapaziada, ó. Estamos de S1000 hoje. Mineral Grey, se não me engano, é esse modelo. Agradecer o pessoal da Cartel que liberou o motor pra mim dar uma volta. Quem tiver interessado, coloca o pessoal lá, meu amigo Fernando, colega, vizinho também, vendedor lá da loja, consultor de vendas. Se tiver interessado, fala com ele lá. Estamos de rolê de S1000 hoje. E é isso aí, rapaziada, ó. Escuta o ronco.